É, agora então... pinta lá no teu, no teu no, na tua plataforma lá casais já apareceu casais e mulheres fiz já e o que é que eles falam muitas lá? propostas seu se site se trisal não não nunca fiz mas o que que aparece é, aparece é, não aparece a maioria casal querendo sair comigo. Mas, mas aparece às vezes mulher ou casal ali que, que te acha maneiro? Curte o teu trabalho? Muito. E o que que eles falam lá? Ah, é... Gostam... É, na maioria das vezes eles gostam... Porque, assim, o, o, o conteúdo em si, ele... Dentro, da, dentro do, do Instagram, não, as pessoas, como eu falei, não tem como falar comigo. É só no meu direct. Uhum. Então, assim, é, tem mulheres que me seguem. Uhum lá no conteúdo que gente, curiosidade às vezes é a curiosidade, né, de ver como é que é o conteúdo de uma mulher de 52 anos de sensual, tem algumas há ah, e tem umas que eu sigo e eu gosto, assim, gosto muito de ver os conteúdos que são conteúdos sensuais bem legais e assim, é aquela, é o que eu falei é a pegada de cada um eu é, optei por fazer o sensual, mas porque eu já vinha de uma pegada sensual tem gente que vai pro erótico porque já é o erótico. Uhum. Mas, tipo assim, a, a, a Silvana, pelo que você falou, hoje, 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 no momento, você não faria o, o conteúdo ali erótico, né? Uhum. Com você com mais uma pessoa, com, com... né? Enfim. Mas você gosta de ver conteúdos assim, eróticos? Eu gosto. Já gostei mais. Aí eu fiquei muito tempo sem ver, mas... É, eu gosto de de vez em quando uh, ver um vídeo, alguma coisa assim. Um vídeo né? Mas eu não gosto assim. de ver nada agressivo, eu gosto de ver coisas. É o sensual, eu acho que é porque é o meu. Uhum. É o é teu o meu, nicho. Ni, né? é, é o meu nicho, o sensual. E, mas uhum. eu, eu não tem problema nenhum. E a Silvana Cardoso, ela tem fetiches? E quais são os fetiches que a Silvana tem? Ah, eu... Pode até contar o que você já realizou, o que você ainda não realizou, mas tem essa vontade, tem essa curiosidade fetiche. Eu tenho eu assim, vou falar muito sinceramente nessa hipocrisia. Uhum. O, eu assim, de, de assim, de estar com uma mulher e um e no caso fazer um trisal, é, você... Mas eu assim, não eu só um fetiche. Uhum. Não é uma coisa que. Tipo eu... assim, é um fetiche que você tem até uma porra, tinha vontade de um dia, mas não tem um É uma novela que eu faço na é. minha cabeça. Eu faço várias. Aliás, se eu fosse diretora de filme, de filme pornográfico, eu seria a melhor diretora, porque eu tenho cada. Ia cada... criar uns roteiros bem. Nossa, umas novelas assim. Uhum. Né? Umas coisas, assim, bem fantasias, assim, bem legais. E já teve lá na hora do momento, tu tá no ralho e eu... rola lá e tu falar sobre isso? Ah, o quê? ela outra tá aqui, não sei o quê. Ai, já. Já? <risos> <risos> já. <risos> Quero mais não. uma aqui, ela fazendo é. aqui comigo, contigo. Já, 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 já aconteceu isso, sim. Porque a cabeça da gente. Aconteceu uma, uma vez ou várias é. vezes? Não, algumas vezes. Algumas vezes? Algumas vezes, sim. É, e se né? o teu companheiro falasse assim, pô, vamos O que, que você falaria? Mais uma? É, eu pensaria Né, não sei Essa resposta eu ainda não posso te dar Mas que você Não acha fecho que... portas para nenhuma coisa que eu uhum. Eu não vou dizer nunca ah, Nunca falei, porque eu, nunca, eu achei que nunca Fizesse um conteúdo sensual e eu fiz Então eu não passava ah, nunca Ah, nunca vou fazer eu não uso essa palavra, nunca. Ah, não, não vou fa... eu, eu acho assim: você pode ter as suas experiências. Eu acho que todo mundo já teve um dia. Não venho dizer, ai, não, nunca tive experiência. Todo mundo ou pensou, ou sonhou, ou teve a experiência ou, ou, ou realizou, ou, É, teve. Né? No meu caso, é, eu, eu penso, mas pode ser que um dia eu realize, pode ser que um dia eu faça, pode ser. Não, é. vou, não há uma porta que eu fecho uhum. essa foi que você pensou e não fez e é que você fez você realizou não, eu não, não, não ainda não fiz, ainda não tive essa, essa, essa essas coisas assim, inesperadas nem de lugares? Ah, assim, já assim escada no elevador de, a, de, é. em relação a é, porque fetiches minha... eles, eles são vários, né? Já.